Para executar esta peça, você utilizará 4 CDs ou DVDs. Eu aqui utilizarei 4 porque eu trabalharei da forma reforçada, ou seja, frente e verso com brilho, tudo bem? Você utilizará também agulha para crochê. Eu aqui vou utilizar a agulha 3 da tela Nipo. E trabalharei com fios de duas cores, então eu vou usar Clea 1000 no tom vermelho, um vermelho bem forte, bem bonito, e também na cor branca. Então você vai também separar seus materiais e vamos iniciar Com a um nossa ponto execução. já na agulha, Eu vou trabalhar esta parte da execução com o fio vermelho. Você define qual o fio que você utilizará. E trabalhando a execução toda em fio duplo, veja só. Então, um ponto está na agulha com o fio vermelho, não é? E trabalhando em fio duplo. Você já deverá estar com os CDs ou DVDs que você vai utilizar neste formato, ou seja, brilho para fora e brilho para fora. Como que a gente vai executar isso? Ó, simples de tudo. Posicione a sua agulha no topo do CD, veja só. Mantenha aqui seguro e passe o fio por dentro do CD desta forma. Veja só, olha o que eu estou fazendo, ó. Vou puxar o fio, peraí, ó. Agora sim. Vou puxar o fio aqui por dentro, viu só o que eu fiz? Vou passar por entre a agulha, olha lá. E vou acertar este fio de tal forma que ele fique esticadinho. Passo o fio entre os dedos normalmente, dou uma laçada aqui atrás e passo por dentro da laçada que você deu, ficando com 2 pontos na agulha. Laço novamente e fecho tudo, realizando um ponto baixo. Faço uma correntinha, mantenho seguro aqui em cima, volto lá no meio com o meu fio, aqui. Passo por dentro e estico o fio, passando o fio por entre a agulha. Volto aqui atrás, ajeito o fio entre os dedos, deixando o fio aqui esticado. Laço, passo a laçada por entre a laçada que você deu em volta do CD, ficando com 2 pontos na agulha. Laço novamente e arremato tudo com um ponto baixo. Então, gente, entre uma laçada e outra, uma correntinha você fará. E aí, realizará a sua laçada. Quando é que isso termina? Quando você tiver aqui no CD novamente chegado ao início. Então veja só, nós estamos aqui, não estamos? Ó, eu estou aqui. Eu vou dar a volta em tudo e quando eu chegar novamente aqui é que eu vou parar. Quando eu chegar realmente, eu vou voltar aqui para nós encerrarmos esta parte juntas e iniciarmos a sequência também juntas. Tô indo lá fazer o meu, vou encher ele todinho de alças, não é? Com a linha. E ao final eu Veja volto só, aqui. Eu já estou com o último ponto aqui na agulha, tá vendo? E agora é só prender. Então eu vou passar a agulha pelo primeiro ponto que eu fiz, vou laçar e com um ponto baixíssimo eu vou encerrar esta primeira parte da minha execução. E agora eu já tenho o meu CD ou o meu DVD totalmente na recoberto. continuidade, o que nós faremos é o seguinte, olha, uma, duas correntinhas. Lace e você executará intercalando entre os espaços. Veja só, aqui eu tenho um espaço, tá vendo? Vou passar a agulha por ele, vou laçar e puxar o ponto para fora, ficando com 3 pontos na agulha. Olha lá. Laço novamente e arremato tudo de uma vez só. Aqui está. Fiz um meio ponto alto. Laço novamente aqui. Eu teria 2 meio pontos. Veja, eu tenho o cordão de correntinhas, aqui está ele, e eu tenho o ponto que eu fiz aqui do lado. Então, são 2 pontos, ok? Então, eu laço de novo, e no próximo espaço, eu passo a agulha e eu executo um meio ponto alto. Aqui está.
Laço novamente. No próximo espaço, eu executo dois meio pontos altos no mesmo espaço. Olha aqui, ó. Segundo meio ponto alto foi feito. E eu vou intercalando. A cada espaço, eu vejo dois meio pontos altos ou um meio ponto alto. É só isso que você tem que fazer. Intercalar. Quando você fizer dois, no próximo você já sabe, eu vou fazer somente um. E quando eu fizer um, no próximo você também já sabe, eu farei dois. O contorno todinho. Vamos lá então? Eu vou fazer a minha volta e ao final, claro, olha eu lá, volto novamente, aqui. Eu cheguei no final da carreira, né? E lá vou eu passar a agulha pelas correntinhas iniciais, laçar e com um ponto baixíssimo encerrar esta carreira. Agora, cabe aqui uma explicação para você. Veja só, aqui nós fizemos a primeira carreira, seja da tampa, seja da base, porque tampa e base são trabalhadas até este momento igual, tá joia? Se estivermos falando de base, ou seja, vou alargar aqui, desta parte que eu já trago pronta para vocês, está vendo aqui? Isso aqui é a base, é o corpo da minha peça, tá joia? Então, se estivermos falando de base, nós continuaremos o trabalho. Vou pegar aqui novamente, vou puxar meu fio, realizando duas correntinhas para dar altura, laçando e realizando um meio ponto alto para cada ponto que você tiver à sua frente. Só isso. A base é isso daqui, mais nada. Detalhe, por quantas carreiras eu executarei desta forma? Por quantas carreiras você desejar. Quanto mais alto for o corpo da tua peça, mais carreiras você deverá fazer. Então, olha aqui, tá vendo? Aqui eu tenho 7 centímetros trabalhados em meio ponto alto. Então, se você achar 7 pouco, faça mais. Se você achar que está de bom tamanho, beleza. Trabalhe por 7 centímetros em meio ponto alto, tá joia? Vamos ver então como é que nós faremos a tampa. Porque, como eu disse, até a primeira carreira, tampa e base são trabalhadas igualmente. E depois é que muda um pouquinho, tá joia? Então, vamos trabalhar a tampa? Então, tá. Estou arrumando aqui meu material, você arruma aí o seu e vem comigo.